Olá, amigas e amigos! Sempre que eu trago uma resenha de coleção de esmaltes por aqui, uma das decorações aí que eu acabo sugerindo quase sempre é um degradê. E eu sempre dou uma dica ali, outra dica lá, e daí às vezes, né, quem não acompanha todos os vídeos fica meio difícil reunir tudo mesmo, eu entendo. Então nesse vídeo eu vou estar reunindo todas as minhas melhores dicas para fazer aí o degradê perfeito nas unhas. Lembrando aí, é claro, que eu não sou uma super especialista e nada do que eu vou dizer aqui é uma regra, são só as minhas dicas para vocês. E também outra coisa, que quem já tem experiência aí com decorações de unhas, principalmente degradê, já desenvolveu aí as suas próprias técnicas, consegue fazer com qualquer esponja, de qualquer jeito, até virado de cabeça para baixo aí que eu tô sabendo. Esse vídeo aqui é mais para quem tem dificuldade mesmo, daí eu vou dar umas dicas aqui que vão tornar essa história aí toda mais fácil. E eu já quero começar falando aqui com vocês sobre a esponja que a gente vai usar, que é um dos fatores aí bem importantes na hora de fazer um degradê. Sempre tu vai usar aí uma esponjinha para colocar os esmaltes na esponjinha e transferir esses esmaltes para unha. As esponjinhas que eu sempre uso na hora de fazer essa decoração por aqui são aquelas para maquiagem. Tu pode conhecer essas esponjinhas por outro nome, por outro termo, mas elas normalmente são vendidas nesses pacotinhos aqui e elas são cortadas nesse formato que parece um queijinho. Sabe aquele queijinho do Tom e Jerry, que ele é todo cortadinho assim, em formatinho de pizza? Então, pra mim parece um queijinho, por isso que eu chamo essa esponja de esponja queijinho, mas tu pode com certeza conhecê-la por outro nome. É lógico, como eu disse, quem já tem mais prática aí na coisa consegue fazer com aquela esponjinha de cozinha. Não tô querendo fazer vocês gastarem dinheiro aí à toa, dá pra fazer com a esponjinha de cozinha, porém, a esponjinha de cozinha ela tem os poros mais abertinhos, daí é muito, muito mais fácil de ficar marcado o teu degradê. Conforme tu for pegando a prática, tu não vai precisar mais usar especificamente esse tipo de esponjinha, tu vai poder usar de cozinha assim tranquilamente. Só que para quem tá começando aí, essa esponjinha, ela não tem poros, os poros dela são bem pequenininhos, então é muito difícil do teu degradê ficar marcado fazendo com esse tipo de esponjinha aqui. Outra coisa interessante também se comentar é sobre a textura dos esmaltes. Se tu escolher um esmalte muito, muito fininho, muito aguadinho, pode ser que a esponja absorva todo esse esmalte, daí na hora de transferir para unha não vai muita cor, sabe? Já se tu escolher um esmalte muito grosso, capaz da esponjinha nem absorver esse esmalte. Então tenta isso, tu tá treinando teus degradês, escolher um esmalte que é um meio termo, nem um esmalte muito, muito fino, sabe aqueles esmaltes bem aguadinhos, tenta não escolher eles, nem um esmalte muito grosso, senão a esponjinha vai acabar não absorvendo. Uma coisa que eu vejo muito, muito vocês comentando por aqui é que na hora que vocês vão fazer ali o degradê nas unhas, acaba indo uns pedacinhos da esponja junto. Você fica, mas Gabi, meu Deus, por que que a minha esponja tá se despedaçando? Ela é uma esponja ruim? Na maioria das vezes, a tua esponja não é ruim. O que acontece é que as pessoas colocam ali o esmalte uma vez na hora de fazer o degradê e querem fazer, usar aquele esmaltinho que aplicou na esponjinha para todas as unhas. E, miga, isso não vai rolar. A não ser que tu tenha aplicado uma quantidade muito, muito absurda de esmalte na esponjinha, isso não vai rolar. A esponjinha, ela precisa estar bem molhadinha com os esmaltes antes de tu aplicar na unha, senão, quando tu for aplicar ali na unha, vai sair arrancando uns pedacinhos da esponja e elas vão grudar na tua unha. Vai ser um caos, vai ficar tudo marcado depois. Então, a esponjinha, ela precisa estar bem molhadinha com o produto. A minha dica também é de deixar o esmalte ali que tu vai usar por baixo dar uma secadinha. Não precisa, uau, esperar o esmalte ficar completamente seco, mas deixa ele dar uma secadinha, porque senão, quando tu ir com a esponjinha por cima dele, ele vai sair arrancando o esmalte de baixo, porque ele vai estar naquele estágio meio grudento ainda do esmalte. A esponjinha vai acabar arrancando, daí vai acabar ficando marcado da mesma forma. Daí todo o teu esforço ali inicial para que o teu degradê não fique marcado vai ter sido em vão. Agora vamos falar sobre a mistura dos esmaltes na esponjinha. Vamos supor que tu tenha escolhido aí, como eu escolhi, um vermelho e um esmalte preto, que são esmaltes aí que tem uma distância ali entre as cores para fazer o teu degradê. É bem interessante tu escolher ali, mesmo que não seja uma cor que tu queira muito presente no teu degradê, tu pode escolher uma cor de transição. Eu escolhi um vermelho bem aberto e eu escolhi o preto, que são cores bem distantes. Daí eu escolhi um vermelho que ele é um pouquinho mais puxado pro vinho ali, um bordô no caso, para aplicar um pouquinho dele entre a transiçãozinha já ali na esponja mesmo, para que as cores não vão de uma forma muito dura uma para outra ali, para que tenha a transição de uma cor para outra certinha. Ah, e a gente já precisa comentar também que a cor que tu tiver usando ali na tua unha, por exemplo, eu usei um vermelho bem vivo ali nas minhas unhas, essa cor precisa estar ali na esponjinha também. Então, cor de transição entre as cores que tu escolheu
e a cor que tu tiver na unha, colocar um pouco dela na esponjinha também. E se tu tá curtindo aí o nosso papo, se tu tá curtindo o tema desse vídeo, tu não esquece de deixar um gostei aqui embaixo, clicar no dedãozinho pra cima, isso me ajuda muito, muito. Se tu ainda não é inscrito ou inscrita aqui no canal, não deixa de te inscrever, isso me motiva a trazer mais vídeos aqui pra vocês. Enfim, recado super rapidinho dado, bora de volta pro nosso papo. Chegou finalmente a hora de aplicar isso que tu fez na esponjinha nas unhas. E uma dica, assim, que ela é bem sutil, mas que vai te dar uma diferencinha, tu vai conseguir notar, é que ao invés de só ficar fazendo ali exatamente no mesmo lugar, um movimentinho de vai e vem, tu fazer como se fosse levemente pra cima e levemente pra baixo a esponjinha, pra dar ali um movimento pras cores, pra te não ficar fazendo uma listra na tua unha. Senão, o que pode acontecer é que mesmo que tu tenha feito ali a transição das cores, tudo certinho na tua esponjinha, pode ser que na hora que tu for passar pra unha, se tu ficar batendo ali exatamente no mesmo lugar o tempo inteiro, pode ser que tu crie uma listra pro preto, dá uma listra na transição de cores e fique, assim, uma listra dividindo. E não é isso que a gente quer. Então faz levemente, não é uma coisa assim, mas é um movimento ali de vai e vem, só pra não ficar batendo exatamente no mesmo lugar. Normalmente os degradês precisam de duas ou até três camadinhas pra que a transição da cor fique bem certinha, a esponjinha ela acaba absorvendo ali bastante produto, então é interessante que tu faça ali uma segunda ou até mesmo uma terceira camada, até pra dar mais uma dimensão nas cores, quando vê na primeira ficou um pouco marcado, mas na segunda camada tu já consegue consertar isso, disfarçar isso. E migas, assim ó, muito importante, a primeira camada do degradê, ela precisa estar sequinha já pra tipo vim com a segunda, senão tu vai pegar a esponjinha e vai arrancar a primeira camada ao invés de adicionar uma camada nova. Então a primeira camada ela precisa estar pelo menos sequinha, não precisa ser 100% seca, mas quando tu bota o dedo ela não pode estar pegando no teu dedo, senão tu vai fazer uma bagunça ao invés de fazer um degradê. E em seguida que tu terminar ali o teu degradê, que tu vê que já tá da cor certinha que tu quer, tu já vem com extra brilho, porque mesmo que esteja ali um pouco ainda molhado as cores, isso vai ajudar, porque o extra brilho ele vai dar uma puxadinha ali na cor e vai fazer com que essa transição fique mais suave ainda. Então é importante que assim que tu termine de fazer teu degradê, tu já venha com extra brilho, porque isso vai ajudar também. Mais uma dúvida bastante recorrente é o que eu faço com a esponjinha depois que eu fiz o meu degradê. Normalmente eu uso todos os ladinhos que eu consigo ali da minha esponjinha e depois eu corto o pedacinho que tá usado. Eu não dou um banho na minha esponjinha com removedor, porque o que vai acontecer? O esmalte ali ele absorveu um pouco pra dentro da esponjinha, daí se eu for lá e der um banhozinho na minha esponjinha com removedor, vai espalhar aquele esmalte por dentro da esponja e daí quando tu deixar ela paradinha ela vai virar uma pedra de tão dura, amiga. Então eu não recomendaria tu tentar tirar esse esmalte da esponja mergulhando ela no acetona, no removedor, enfim, eu recomendaria que tu cortasse esse pedacinho, que daí tu vai conseguir aproveitar muito mais a tua esponjinha. E se tu nunca fez um degradê nas tuas unhas, tu tá querendo começar agora, eu te recomendaria escolher cores assim mais próximas, por exemplo, sei lá, um tom de cinza mais clarinho, daí um tom de cinza mais escuro, não ir direto assim que nem eu fiz nesse vídeo, que eu quis mostrar um degradê mais legal aí pra vocês, né, passando de uma cor bem mais viva, bem mais aberta, que seria o vermelho, pra um preto. Se tu tá começando, eu não recomendaria fazer esse tipo de transição, eu recomendaria de cores mais próximas pra que também tu não passe raiva e não desista de primeira. E se tu fez aí o teu degradê, tu seguiu todas as dicas, mas ainda assim deu alguma coisa errada ali, o que é completamente normal, daí tu pensa, meu Deus, e agora deu tudo errado, quem poderá nos defender? O glitter! Tenha um glitter em casa que tenha uma base de cor transparente, que daí se teu degradê ele não ficar exatamente do jeitinho que tu queria, taca o glitter por cima, que daí ele vai dar uma boa de uma disfarçada na tua transição de cores. Daí mesmo que tenha dado um pouco errado, no final vai dar tudo certo. Mas se ainda assim tu não é uma pessoa que curte muito glitter nas unhas, teu degradê deu errado, tu queria salvar ele de alguma forma, mas tu não queria passar o glitter na unha inteira. Tem uma forma que eu já mostrei em uma decoração aqui no canal, que eu fiz ali a transição de cores, eu fiz de um bege bem clarinho pra um esmalte preto, que ela ficou um pouco mais marcadinha, normal, né? A gente imagina cores tão distantes assim. E o que que eu fiz? Ao invés de aplicar o glitter na unha inteira, eu peguei com a pontinha da esponjinha e fui aplicando ali só na passagem de uma cor pra outra. Além de ficar um toque super bonitinho, a decoração ficou um amor
maiorzinho assim, ainda deu uma disfarçada ali na transição das cores, então tudo de bom essa dica também. E essas foram as minhas dicas aí que eu preparei pra esse vídeo, tudo baseado aí nas experiências que eu tive, não é nada assim que seja uma regra, como eu já disse pra vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, que vocês consigam de alguma forma aproveitar as dicas que eu deixei aqui. Quem se arriscar e fizer uns degradê aí bem da hora, pode me marcar lá no Instagram que eu vou estar vendo tudo. E é isso, gente, até o próximo vídeo. Tchau!